Tô me perguntando muito se eu só vou gravar vídeo de cabelo agora. E cadê os vídeos de maquiagem? Gente, tenham calma, tenham paciência. Eu não entendo vocês. Quando eu paro de gravar vídeo de cabelo, você me pergunta se eu vou gravar só maquiagem. Quando eu paro de gravar maquiagem, você me pergunta se eu vou gravar só vídeo de cabelo, tá? É assim. Ficou meio corrido, ficou meio complicado, então eu tive que soltar vários vídeos que eu tava devendo a vocês. A maioria dos vídeos era de cabelo, tá? Eu ainda tô testando a iluminação, porque não adianta eu vir aqui fazer uma maquiagem e a iluminação tá péssima, certo? Então, eu vou voltar a gravar vídeo de maquiagem sim, assim que estiver tudo pronto. Fora que eu tô sem minha penteadeira no quarto, porque... chuva que deu, molhou tudo, o negócio ficou ruim, eu tive que jogar fora, então eu fiquei sem a minha penteadeira, né? Tive que jogar fora aquele meu buffet que eu fiz de penteadeira, porque a madeira ficou toda molhada e ficou meia molenga, as gavetas começaram a descer, o negócio começou a sair, eu vim até pequeno lixo, certo? Então, até providenciar outra penteadeira, iluminação vai ficar um pouco difícil. Eu tô testando a iluminação pra ver como é que vai ficar, poder voltar a gravar vídeo de maquiagem. E os vídeos de cabelo que eu soltei aí ultimamente foi porque eu estava devendo realmente essas resenhas. Então, tenha um pouquinho de paciência que vai voltar tudo ao normal. Um vídeo de maquiagem na semana, um vídeo de cabelo e outro vídeo a mais pra vocês. Certo? Então vamos lá para mais um vídeo de cabelo. E a resenha hoje é do Novex Jaborandi, que já era pra eu ter feito essa resenha há muito tempo e a pessoa não fez. Bom, meu Novex Jaborandi já acabou... Só dá pra uma hidratação, porque a pessoa usa muito. O shampoo e o condicionador não está aqui, está na cara de minha mãe, porque eu lavei meu cabelo lá, então está na cara de minha mãe. Meu cabelo, gente, está molhado, tá? Tô deixando ele secar o natural. Eu lavei ele, eu fiz a hidratação e lavei ele. Então ele está molhado e ele está secando o natural, tá? Eu fiz a hidratação, certo? Minha franjinha, eu acho que já secou. E olha como tá. O bom é que minha franjinha já seca normal, tá? E o que, que eu tô fazendo aqui? Eu tô mantendo meu cabelo assim, lavando duas vezes na semana como eu lavo. E na última semana, na segunda vez que eu lavo, que é na sexta-feira, eu vou e prancho o meu cabelo. Porque eu passo na semana na cara do meu namorado e eu prefiro estar com o cabelo pranchado, que é mais fácil de arrumar do que ele assim. Então vamos lá. Já tem um mês que eu tô usando esse Novex, já é o segundo que eu compro, certo? E o que eu tenho a dizer dele, ele é maravilhoso. Eu gostei muito do cheiro, hidrata bastante. Tanto o shampoo como o condicionador. O condicionador, gente, eu nem falo nada. Eu nem falo nada no condicionador. O condicionador, ele parece mais um creme hidratante. Ele é bem grosso, tá? Ele é bem consistente. E ele, o condicionador, é o condicionador. É o condicionador. Então me surpreendeu muito essa linha. Eu tô usando ela toda uma vez na semana, tá bom? Ela é um Jaborandi crescimento renovador, tá? Um creme ultra profundo. Eu vou ler aqui. Ele contém extrato de Jaborandi e queratina vegetal. Ai, Malili, mas ele tem queratina. Gente, eu tô usando no meu cabelo uma vez na semana, tá? Eu uso ele e até agora não tive problema nenhum. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou usar ele durante um mês de novo. E vou dar um intervalo nele, justamente por causa da queratina. Então, assim que acabar, eu vou dar um intervalo nele de 15 dias e volto a usar novamente. Eu tô usando uma vez a semana. Ele contém extrato de Jaborandi, queratina vegetal, que eu já falei, certo? E o que é que eu tenho a falar dele? Eu super recomendo. O cabelo fica macio, bem hidratado, ele é um creme cheiroso, tá, meninas? É um creme cheiroso. Eu passo ele no cabelo e deixo mais ou menos uns... Eu tô focando, desfocando, tô focando, desfocando. Essa câmera, não sei mais o que fazer com ela. Já bolei tudo que é buraco, eu não consigo tirar esse foca, desfoca, né? Mas vamos lá. Bom,
Então eu lavo o cabelo e deixo ela 30 minutos no meu cabelo ou 40 minutos e enxago novamente. E eu só uso ela quando eu lavo o cabelo com shampoo. Eu uso o shampoo, o condicionador e ela. Gente, isso aqui é maravilhoso. Dá brilho no cabelo, deixa o cabelo super macio, bem hidratado, diminui o frizz. É maravilhoso. Eu tenho que dizer coisas boas dessa hidratação e do kit do shampoo e condicionador. Eu comprei a hidratação de... acho que foi 5 ou foi 6, um negócio desse, tá? E o kit de shampoo acho que eu comprei acho que de 8 reais, mais ou menos, um negócio desse. Num atacadão. No mercado aqui perto de minha casa, tem um pote de 1 quilo que eu vou comprar. Ele tá custando 13 reais e pouco, tá? E é maravilhoso. Eu não tô vendo queda no meu cabelo. Desde quando eu comecei esse meu projeto Rapunzel, que eu comecei a lavar meu cabelo duas vezes na semana, que eu tô usando um produto de fortalecimento no cabelo, eu não tô vendo queda no cabelo, não tô vendo quebra no cabelo. Então o cabelo tá bem fortificado, bem lindo. Fora que o cabelo, ó, como é que fica? Bem macio, bem maleável, porque o cabelo está molhado, está secando. Mas o cabelo, ó, fica com um brilho lindo. O cabelo fica bem milhoso, bem macio. A única coisa que tá me irritando no meu cabelo só é as minhas pontas, por causa da tintura, tá? A Colestone, ela coisou um pouquinho as pontas do meu cabelo. Mas fora isso, nada. Só tenho a dizer coisas boas dessa hidratação e super recomendo. Testem, gente. Testem. É muito boa mesmo. Eu gosto muito dos produtos da Novex. Ainda não teve um que eu não gostei. E esse kit de shampoo e condicionador é maravilhoso. É maravilhoso. Vale a pena mesmo. O que eu tô atrás agora é o de erva doce, que eu não tô achando. Mas o Jabalandi eu já achei, já sei onde é que vende. Vou comprar outro. Então é isso, meus amores. Espero ter gostado de mais uma resenha, de mais uma dica da Lili, que é o Novex Jabalandi. Use e abuse, porque faz bem pro crescimento do cabelo e fortalecimento do cabelo também. Então vocês que estão tá aí no projeto Rapunzel procurando algum produto que sirva para o crescimento, eu indico Novex Jabalandi. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu vou papar. Tchau.